a presença de cada um de vocês. Obrigado pelo carinho, por esse amor, por essa receptividade, viu? Espero que seja a primeira de muitas aqui na atividade. É maravilhoso. Quero agradecer a Prefeitura Municipal aqui de Natividade da Serra. Um super beijo para a prefeita, Dona Lurdinha. Um beijo no seu coração. Obrigada por todo o carinho, viu? Prefeita Dona Lurdinha, que Deus te abençoe. Seu esposo também, mandar um beijo pro seu esposo, o senhor João Carvalho, esposo da Dona Lurdinha. Vice-prefeito Miron e a sua esposa Solange. Um beijo, muito obrigada. Agradecendo Benedoni e Vila Nova Supermercados, que é o pessoal que cuidou do camarim, da Bruna Viola e da equipe. Muito obrigada por esse carinho imenso. Tá bom? Ao Plaza Suite Hotel, que hospedou a Bruna Viola e toda a equipe. Pesqueiro Santo Antônio, onde a gente fez as nossas refeições. Que delícia a comida lá. Obrigado, adorei. Comemos muito bem e fomos muito bem recebidos. O Pesqueiro Santo Antônio. Da Serra, pelo aniversário, parabéns, muito bom. Quero agradecer a toda a minha equipe técnica, obrigada meninos, agradecer ao pessoal aqui do palco, som, iluminação, aos carregadores, agradecer a todos os seguranças que estão trabalhando aqui nessa festa, muito obrigada. Agradecer a cada uma das pessoas que estão trabalhando aqui também para que a gente possa se divertir. Obrigada, que Deus abençoe o trabalho de cada um de vocês nas barraquinhas. Tá bom? Polícia! Obrigado, meninos. Que Deus abençoe, viu? Obrigada mesmo por estar trabalhando aqui no evento. Músicos! Obrigada pelo showzão, meninos!